seja bem-vindo, eu sou o Graciano e esse aqui é o canal Padeiro Graciano Teixeira. Hoje nós vamos estar fazendo uma receita bem bacana, pessoal. Nós vamos estar fazendo uma torta salgada, tá? Uma torta salgada. Aqui eu já estou com minhas formas já montadas, já vou tudo tranquilo aqui, só no jeito de colocar a nossa torta. Aqui, ó, duas bandejas. A gente fazer duas tortas bacanas. Aqui eu tenho uma cebola, pessoal, ó. Eu bati ela no liquidificador, tá? Juntamente com um desses temperos aqui, ó. Esse tempero aqui você já compra de pronto já, entendeu? Eu misturei junto com ele. Aqui eu tenho 420 gramas de farinha de trigo, tá? Tenho aqui, pessoal, eu vou usar nessa torta batata. Tenho 700 gramas de batata aqui, ó, já tá, já quebrei, ela tá toda moidinha já, do jeito de usar, tá bom? Ó, aqui eu tenho 200 gramas de queijo, tá? Tenho aqui uma calabresa, já tá ralada, eu ralei ela, parcela no ralador, tá? Aqui em cima dela tem as pimentinhas, tá? E tenho 5 ovos que eu vou utilizar também, tá? Aqui eu tenho 15 gramas de sal, como já tem muita coisa salgada aqui, muitos ingredientes salgados, como o queijo, a calabresa, tá? Ó, tenho 35 gramas de açúcar, tá? A gente vai utilizar açúcar também nessa torta. Aqui eu tenho orégano, eu vou estar colocando, e milho. Tá bom? Milho verde. Tá bom? Aqui em torno de 300 gramas de milho verde. Tá? E um pacotinho de queijo ralado. Tá? Vou estar utilizando também o queijo ralado nessa torta, para ficar uma torta bem caprichada. Tá certo? Aqui eu vou estar acrescentando já os meus ingredientes aqui na batedeira. Vou colocar primeiro aqui o tempero. Tá? Os ovos. Tenho também o leite, se caso for preciso mais líquido, eu vou estar acrescentando o leite nela aqui, tá bom? Aqui eu vou estar acrescentando, pessoal, manteiga, tá? Eu vou estar colocando duas colheres de manteiga, essa colher, colocando aqui junto, tá? Não vou colocar muito, só duas colheres, pra não ficar aquela cheia de óleo. Tá, vou estar acrescentando o açúcar, o sal, tá certo? Aqui eu vou estar acrescentando a batata junto. Essa batata aqui, ela já está só a massa, pessoal, já ela está só a massa. E vou estar acrescentando também a farinha de trigo, certo? Juntamente com essa batata aqui. Agora eu vou estar misturando. Vou estar misturando ela bem, tá? Aqui eu vou estar colocando também uma tampinha, uma tampa só de fermento, tá? Nessa torta, só uma tampa. Fermento em torta, ela fica, às vezes, fica amargando, ó. Uma tampinha de fermento, vou estar acrescentando aqui, tá? Pra essa torta, ela dar volume. Só misturar aqui, bem misturado. Com certeza vai estar precisando mais de líquido. Só isso aqui não vai dar, não. Vou estar misturando todos os ingredientes aqui, pessoal. A gente bater ela. Deixa eu só limpar aqui. Essa torta vai ficar, ó. Tá, nota 10. Tá aqui. Vou estar acrescentando aqui um pouco de leite, tá? Essa massa não pode também ficar muito mole. Agora eu vou estar batendo aqui.
meu pessoal, já tá, já bati, já misturei. Olha só como que ficou. Tá? Deixa eu só pegar a colher aqui, ó. Ficou bem líquido. Mas detalhe, eu vou estar acrescentando mais ingrediente nela aqui. Tá? Olha só, vou estar acrescentando queijo. Que são 200 gramas aí. 200 gramas de queijo. Tá? Vou estar acrescentando aqui a calabresa. Vou estar misturando aqui nessa massa. Olha só como a bandeja já ficou bem cheia. Aqui, pessoal, se vocês quiserem acrescentar o orégano, vocês ficam à vontade, é a gosto, tá? Você que você quiser. Por exemplo, estou fazendo de calabresa aqui, ó, calabresa, queijo, mas se você quiser substituir pelo presunto ou qualquer outra coisa aí que você queira também, você pode ficar à vontade. Vou estar acrescentando aqui o queijo ralado também, junto com essa torta. Se você quiser simplificar ela, fazer ela mais simples, você pode também diminuindo aí o seu gasto. Tá, você fica à vontade. Certo? Acrescentar também o milho. É pra gente misturar todos. Aqui já vai, é a parte final. Tá? Daqui a gente já vai levar pro forno. A gente já vai colocar ela na assadeira para levar pro forno. Lembrando que meu forno aqui já tá aquecendo aqui, que eu tô assando o pão. Agora eu vou estar misturando tudo. Todos esses ingredientes aqui, tá, para misturar todos eles. Só essa torta aqui fica, ó, fica nota 10. Só a massa aqui, eu provei a massa dela aqui. Muito gostosa, pessoal. E o cheiro. Olha só. Tá misturando todos os ingredientes. Pronto, pessoal, já tá tudo misturado. Agora só tirar aqui. Tá tudo misturadinho. Só limpar aqui. Agora deixa eu mostrar pra vocês a textura dessa massa. Olha só. Ó. Tá? Uma coisa bem bacana mesmo. Agora eu vou estar levando para as formas. Tá? Pra gente levar pra assar. Deixa só. A minha forma aqui, dividi ela em duas partes aqui, essa massa. Pronto. Para não ficar aquela, para não demorar a assar, pessoal. Às vezes bota, a gente enche uma forma, a bandeja cheia, a assadeira cheinha, e na hora de assar dá um trabalho danado para assar. Então dividindo aqui, ó, fica duas tortas bem bacana. Aí ela vai assar bem rápido. Só colocar mais um pouco aqui. A receita é bem prática, pessoal, bem prática e rápido de fazer. Só. Aqui tirar tudo. Pronto. Olha só. Ó, desse tanto aqui, ó. Lembrando que ela vai crescer. Tá? Ela vai crescer um pouco. Certo? Só ajustar essa aqui bem ajustadinha. Olha o tanto dessa. Ela vai crescer também. Tá? Pra não ficar aquela coisa exagerada. Então aqui, pessoal, eu vou levar pra assar agora. Tá? Já vou botar pra assar.
Mas antes eu queria convidar você a fazer parte aí da família Padeiro Graciano Teixeira, o nosso canal aí, tá? De receitinha de bolo, doce, salgado. Tá? Se você quiser fazer parte dessa família aí, tá? Você pode estar se inscrevendo aí no canal, tá? Que vai estar dando moral pra gente, vai estar ajudando a gente a divulgar mais vídeo, fazer mais vídeo e divulgar o nosso trabalho, fazer chegar a mais pessoas, tá bom? Vou levar pra sair quando estiver pronto, que eu volto pra dar mostrinha pra vocês. Beleza, pessoal? Voltei com a torta, ela já tá assada. Você pode ver, ó, assadinha, tá quente. Eu vou estar desenformando ela aqui agora pra vocês verem. Vou estar desenformando ela em cima dessa aqui, ó, pra ficar legal pra gente cortar ela. Só arrumar aqui, tá, pra gente estar desenformando em cima dela. Só desenformei. Pessoal, o cheiro dessa torta tá surpreendente, ó. Como que ficou? Assada, bem assadinha é, embaixo, tá? Não ficou aquela torta na exagerada, crescer pra ficar ruim de assar, não. Ela ficou bem razoável. Tá, agora eu vou estar tirando um pedaço aí para vocês tá vendo aí como que ficou a nossa torta. Tá? Tirar aqui. Não ficou seca, apesar daquela coisa seca, ela ficou bem fofinha, bem molinha. Tá bem molinha. Só tirar aqui, cortar aqui. Olha só como que ficou. Até eu vou tirar um pedaço aqui. Eu vou estar quebrando aqui um pedaço aqui para vocês verem. Deixa eu só chegar a câmera mais perto aqui. Chegar mais perto aqui é, para vocês verem como que ficou. Só chegar mais para cá, baixar aqui um pouco, tá? Para vocês verem como que ficou aqui a nossa torta. Nossa torta salgada, tá? Olha só, vou quebrar um pedaço dela aí. Esse aqui é o meu, é o meu lanche. Olha só, olha o queijo, ó. Tá fumaçando ainda. Ficou bem molinha, ó. Tá bem molinha mesmo, bem fofa, ó. Tá, ficou bacana. Então, essa foi a torta aí, a receita aí do dia. Tá bom? Um abraço a todos vocês aí. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, tá? Não se esqueça de deixar o like, tá bom? Então, até a próxima receita. Um abraço a todos e até mais.